Então eu vou anunciar a próxima convidada para esse painel, que é a consultora e fundadora da Shopper 2B, Bruna Falani. Bruna, seja bem-vinda, fica à vontade. E a sócia proprietária da Mais Sabor a Granel, Rosalina Batistella. Seja bem-vinda, Rosalina. Fica à vontade, o palco é de vocês. Pessoal, é uma honra estar aqui com vocês. Eu queria saber aqui de vocês, quem é dono de alguma loja de saudáveis aqui? Tá. E quem trabalha com saudáveis? Ok. Só para a gente poder direcionar um pouquinho mais as nossas palestras. Para quem não me conhece, eu sou Sandra Takata, sou presidente do Instituto Mulheres do Varejo, que congrega aí 370 executivas ligadas ao ecossistema do varejo. E a gente leva muita conscientização e transformação dentro das empresas para que a gente possa aí promover a questão da diversidade, para que nós mulheres possamos ter nossas próprias escolhas. Então a gente vai falar um pouquinho do olhar feminino nesse mundo dos saudáveis, trazendo dados, trazendo inspiração também, porque a Rosalina está aqui para contar um pouco da história dela, e é com ela que eu vou começar. Bom, para quem não conhece, Rosalina Batistella é uma empreendedora que está no mundo de saudáveis há 16 anos. Ela é da Mais Sabor a Granel. E aí, Rosalina, queria um pouco contextualizar, porque a gente fala do mundo, pelo menos no nosso varejo alimentar, ou mesmo varejo farma, o mundo é muito masculino, né? E Rosalina está há 16 anos no mercado, desbravando esse território de saudáveis, né, que pós-pandemia cresceu muito. Mas eu queria que você contasse um pouco de como é que você foi parar nesse mundo dos saudáveis. Acho que está desligado. Alô, som? Som, agora foi. Oi. Boa tarde, eu sou a Rosalina Batistella, sou proprietária da Mais Sabor a Granel Produtos Naturais. Minha loja vai completar 16 anos esse ano, e são 16 anos que não foram muito fáceis. Eu não sei se tem muitos empreendedores aqui, mas ser empreendedor e ser mulher não é tão simples como as pessoas olham. Porque eu fui para o mundo saudável porque eu fiquei doente. Eu tive uma doença grave na coluna, causada pelo trabalho, e fui dispensada da empresa, da multinacional que eu trabalhava, gerenciando uma equipe de mais de 50 pessoas. E quando eu me vi doente, eu não tinha mais espaço para mim no mercado de trabalho. Aí eu resolvi vir para o interior de São Paulo e abrir a loja de produtos naturais. Na minha época, não se conhecia nem linhaça. Quando eu abri, as pessoas não sabiam o que é linhaça. Hoje todo mundo conhece linhaça, né? Todo mundo sabe para que serve uma linhaça. Mas quando eu abri há 16 anos atrás, ele não era conhecido. Não era, não tinha muito conhecimento na área de naturais. Então, eu tive que implantar tudo isso. E eu busquei por causa da minha saúde. Porque eu estava doente e precisava mudar de vida. E eu resolvi mudar de vida com a loja de produtos naturais. E ser mulher e ser empreendedora gera muitos desafios. Ser mãe, ser dona de casa. Eu sou estudante de nutrição, faço faculdade de nutrição. Então, a gente passa por muitos desafios. E no setor de naturais, não deixa de ter desafios, né? Não deixa de ter, em comércio nenhum, você deixa de ter desafios, porque você é muito mais cobrada. Nós, mulheres, acabamos sendo muito mais cobradas porque nós temos que ser multifuncionais, né? A mulher tem que ser, né? É mãe, é esposa, é amiga, é dona de casa, e a primeira função é em ser empreendedora. E a minha vida nesses 16 anos foram de muitas altos e baixos, muitos altos e baixos. E Rosalina, assim, me conta um pouquinho, nesses altos e baixos, como é esse olhar feminino para fazer a gestão e ter essa força para
dar continuidade, né? Porque você já me contou, você superou muitas coisas aí no meio do caminho. É, foram momentos de muita superação. Eu fiquei doente de cama nesse percurso. Eu fiquei doente de cama por 2 anos. E esses 2 anos eu tive que abandonar o meu negócio. Ele ficou na mão de funcionários, meu marido tinha outro emprego. E na volta eu descubro, eu fiz uma cirurgia na coluna, coloquei 4 pinos e uma prótese na coluna. Então, assim, foi uma doença que me deixou de cama mesmo, andava de muleta, foi muita dificuldade. E quando eu operei a coluna, eu estava pronta para voltar a trabalhar, eu descubro que estou grávida. Então, eu operei grávida e não sabia. Então, assim, eu costumo dizer que o filho me deu mais força ainda para superar e conseguir. Eu voltei a trabalhar, ele tinha 2 meses... Eu tive que dispensar a pessoa que estava lá, porque ela estava me quebrando, né? Não estava dando certo. E aí eu voltei a trabalhar, a loja era pequena. Em questão de 6 meses, a gente quadruplicou o tamanho da loja. A gente quadruplicou o tamanho da loja em 6 meses. Aí a Sandra me disse assim, é o olho do dono, né, que engorda o porco. É mais ou menos esse o ditado, né? Só que, na verdade... você não adianta você ser só o dono, você tem que saber empreender, você tem que saber o que você está fazendo. Eu falo que o empreendedorismo é você olhar e criar ao olhar. Eu estou andando pela feira, porque eu vim aqui não só para palestrar, eu vim aqui para buscar novos fornecedores, buscar novas técnicas. Então eu estou aqui a trabalho também. E aí você olha o empreender em qualquer área, em qualquer área. Você olha e você cria. O empreender é criar, né? E criar no mundo de naturais é diferente. Porque existe o pré-conceito. O que é o pré-conceito? É aquele conceito formado anteriormente que natural é ruim. Não é assim que funciona? O natural é ruim. Então, qual é a minha estratégia para surpreender no mundo do natural? É você mostrar para as pessoas que ser natural também pode ser gostoso. É você mostrar, e o que, que eu fiz nesse caminho? Eu comecei criando novas alternativas, criando técnicas, fazendo degustações, mostrando para as pessoas que você pode ser saudável, gostoso. Né? Vocês não têm um preconceito? Não tem um preconceito? Ai, não vou comer porque é escuro, né? Eu tô acostumada com branquinho, com pãozinho branquinho. Eu até falei lá, porque na nossa sala tinha um pão de abacate. Né? Eu falo assim, se você falar que é um pão de abacate, você olha verde, assim. Você fala, mas você assim, tem que provar. Então, assim, eu acho que empreender é você criar estratégias, né? Criar estratégias para você mostrar para a pessoa, tirar o preconceito, a pessoa mostrar que ser saudável. Eu tive uma cantina por 2 anos em escola, de pré até o 3º ano, né? Então, assim, você imaginou você colocar saudável para crianças que no ano anterior estavam comendo fritura, comendo, né? Salgadinho. E eu, nesses 2 anos que eu fiquei com a cantina, nós tivemos 2 reclamações. 2. E até hoje, isso já fazem 10 anos, e até hoje... eu encontro com os jovens que estudavam, que hoje já são homens, né? Mulheres, e eles falam, tia, eu queria comer aquele bolo, porque criou identidade afetiva, né? Criou amor. Então, eles querem ainda. Por quê? Porque eu consegui mostrar para eles que ser saudável também é gostoso. E é possível, né? E é possível. E, Rosalina, como é que você está vendo agora, pós-pandemia? Eu acho que o seu negócio também cresceu em relação a essa questão da conscientização de que a gente precisa ter uma vida mais saudável. Sim, a pandemia, ela veio para dar um alerta nas pessoas que o corpo precisa estar saudável para você conseguir enfrentar doenças, enfrentar problemas, né? Então, a gente precisa buscar o saudável. Eu acho assim que as lojas de produtos naturais deu um boom, um crescimento muito grande depois da pandemia, porque as pessoas passaram a buscar mais saúde. Eu estava contando para a Sandra que eu criei no início da pandemia, como eu comecei falando para vocês, que eu tive algumas doenças, e eu fui asmática desde que eu nasci. Então, você imaginou na pandemia do que as pessoas morriam? De falta de ar.
E eu fui asmática todo esse período. E aí, o que, que aconteceu? Eu falei, não, eu não posso, eu tenho que estar forte, meu corpo tem que estar nutrido, eu tenho que estar bem para superar se eu pegar um Covid. Eu não quero morrer, eu tenho 3 filhos, né? Assim, mãe pensa primeiro nos filhos, né? E aí, eu criei um shot da imunidade da Rosalina, né? É o shot da Rô. Os meus clientes chegam, eu quero o shot da Rô. Então, eu criei o shot da imunidade e ele me deu saúde. E assim, imagine, olhem para mim, eu tenho 4 pinos na coluna, sou asmática, tenho algumas problemas. E aí você fala assim, nossa, toda essa energia, porque eu sou ligada no 220. Então, assim, eu tenho muita energia. Mas por que que eu sou assim? Porque eu consumo um monte de produtos da loja, o shot me deu energia e eu usei isso de estratégia a meu favor. Porque quando você mostra para as pessoas, como que você consegue ter tanta energia? Como que você consegue? Ah, porque eu consumo os produtos que eu vendo. Então, você que é lojista, você tem que entender que para você vender o seu produto, você tem que amar ele, você tem que usar ele, ele tem que fazer parte da sua vida, né? E a pandemia eu usei a meu favor. E eu sei que as lojas de produtos naturais, elas explodiram, né, depois da pandemia. Hoje os supermercados têm loja de produtos naturais. Hoje loja de produtos naturais tem, né? Por quê? Porque as pessoas estão mais preocupadas com a saúde, né? As pessoas estão entendendo que, né? Quando eu montei a loja, eu tinha fibromialgia. Fibromialgia é uma doença muito ruim, porque você tem que tomar antidepressivo. Alguém disse que eu tenho fibromialgia? Não tenho mais. Foi alimentação. Alimentação deu uma virada de chave. Eu chegava a ficar o dia inteiro na cama. Hoje eu não tenho mais. Por quê? Por causa da alimentação. A alimentação mudou a minha vida. O shot da Rosalina. O shot da Rosalina. Vou patentear meu shot. A gente já falou para ela que já passa o link que a gente quer comprar também. Eu brinco com ele. Meu shot é verde. Porque ele tem clorela no shot. E aí eu falo pro meu filho, eu falo assim que é o shot do Hulk. Porque é verde. É verde. Mas é os nutrientes, né? É muito importante. É muito importante. Tá. Ótimo. E aí, puxando um pouquinho, você estava falando da questão da conscientização, do preconceito, né? E tem algumas mudanças que eu queria também que a Bruna trouxesse. A Bruna é uma grande consultora e ela entende muito do comportamento de consumo. Então, eu vou jogar essa pergunta para você. E aí, produção, se vocês pudessem também subir já a apresentação da Bruna, enquanto isso a gente vai papeando aqui. Com essa questão dos saudáveis, estando principalmente pós-pandemia, né? Eu sei que tem um estudo, né, da Horus, que é a empresa que você também atua, falando um pouco dessa questão da saudabilidade misturada com indulgência, que é aquela parte das compras que você faz o eu mereço, né? E eu queria que você tocasse um pouquinho nessa questão. Legal, você está me produção, ouvindo? A gente está te ouvindo. Se vocês pudessem subir... Já colocou, acho. Já colocou. Ótimo. Gente, boa tarde. Obrigada a todo mundo pela presença. Sandra, obrigada aí pelo convite. Deixa eu ver se eu consigo mudar. Foi. A Sandra já falou um pouco sobre mim, mas aqui rapidamente, só para contextualizar, eu estou no mercado, eu estudo comportamento de compra há mais de 20 anos, tenho minha consultoria para estudar comportamento de compra, muito voltado para o segmento de varejo, sou mãe de 3 filhos, Theozinho está fazendo agora 7 meses, sou formada em marketing e tenho apoiado algumas empresas também como advisor ou como CMO as a service. E é o caso da Horus, que é os dados que eu vou trazer aqui hoje, onde ele lê parte aí dos tickets desse consumidor e a gente consegue trazer bastante informação para vocês. Além disso, sou parte também do Instituto Mulheres do Varejo e fundadora do Elas do Varejo. Deixa eu mudar aqui. Bom, a Sandra comentou algo importante e esse slide é importante para contextualizar. Sam, acho que eu vou ficar em pé, tudo bem? Porque senão eu não vou conseguir ler. A gente tem uma parte aqui, Carol, não quero ficar de costas para você. Senão eu tenho que ler aqui. A gente vai ver o estudo dividido em 2 conceitos, indulgentes e saudáveis. O indulgente, a gente está falando aí de categorias não básicas, normalmente tem um baixo
teor nutricional e está associado, como a Sandra falou, a uma ocasião de consumo de prazer. E aí a gente vai falar de alguns subsegmentos que estão atuando, algumas indústrias que estão atuando e que vocês vão ver exemplos sobre isso. Do outro lado, a gente tem saudáveis, que são também categorias aí não básicas, in natura ou não, que podem ter aditivos de açúcar, que podem ou não ter aditivos de açúcar ou gordura, mas possuem aí algum atributo nutricional. Eu vou mostrar a apresentação para vocês, acho que vai ficar mais fácil a gente entender como que a gente segmenta. Bom, a primeira notícia é de que quando a gente olha, aqui a gente está falando do universo varejo alimentar Brasil, e aí a gente está dividindo em três tipos aí de cestas, aquelas que são indulgentes, que eu falei para vocês, aquelas que são alimentos e bebidas saudáveis, e a gente tem a cesta básica, que é o que a gente está acostumado, que a gente compra para o nosso dia a dia em casa. O interessante é que do total da cesta desse consumidor, quase 13,9% são itens básicos que a gente compra para casa. Depois a gente tem um outro 35%, que são os itens que a gente chama aí de saudáveis ou que contém algum valor nutricional. E olha que interessante, 51% a gente está falando de algum produto de indulgência, que como a Sandra comentou, eu compro para consumir por prazer, ou eu compro para o meu filho, ou eu compro para levar para a escola. Então a gente tem uma maior parte da cesta, no geral, atuando com produtos de itens indulgentes. Se a gente avançar, a Sandra trouxe muito essa referência, a Rosalina também, sobre quanto a pandemia intensificou essa necessidade do eu mereço. Ela trouxe, tem várias discussões para a gente falar da pandemia, mas uma delas foi essa questão do mereço ou do cuidado comigo, né? Então, a gente trouxe aqui algumas matérias que saíram. A MIT, que é uma referência na questão de desenvolver marca própria, ou ajudar o varejo a desenvolver marca própria, disse que está crescendo aí o aumento de alimentos indulgentes, a famosa guloseima do Brasil. A SA Varejo traz também algumas referências sobre o quanto o produto ou os alimentos com esse perfil de indulgência tem aumentado, tem impulsionado o perfil ou o mercado de consumo no geral. E aí, quando a gente passa, a gente então olha primeiro a cesta no geral, depois passa a olhar que tipo de compra que esse consumidor realiza, o que está querendo dizer aqui? A gente vai alguns motivos no supermercado, seja porque eu preciso repor algum produto, seja porque eu tenho que comprar algo de emergência, então acabou o tomate que eu preciso fazer, ou acabou o molho, e o abastecimento, que é no geral essa compra maior que a gente faz. E aí, a gente tem dividido entre o que é a categoria de indulgência, representada aqui pelo bolinho, né? E a gente tem aqui a cesta de saudáveis. E olha que interessante, a gente tem aqui uma predominância grande da indulgência na compra de abastecimento. 96% do carrinho de abastecimento possui produtos de indulgência. E também é a maior para abastecimento. Depois a gente vem como reposição, sendo a maior para indulgência. E, por último, a de emergência. Então, a gente vê que aquela ideia de que talvez seja só por impulso não é tão bem assim. A gente pode dividir, talvez, aquele momento que a gente está no supermercado que a gente pode comprar algo por impulso, e isso funciona bastante. Mas também, dentro da cesta desse consumidor, já existem, já estão presentes essas categorias de indulgência. Continuando, tem um tema que ainda precisa ser discutido, ampliado, né, para ser mais acessível no sentido da questão de quando a gente compara com preço. Porque quando a gente olha para essas duas cestas, de fato, a gente vê que a cesta de saudável ela acaba sendo um pouco mais caro do que quando a gente olha para a média de uma cesta que possui itens de indulgência. Então, a gente vê aqui dividido entre low tiers, quando a gente divide entre low tiers, então é um segmento onde tem marcas ou produtos de baixo preço, ou de médio preço, ou de preço mais alto, a gente vê que a gente tem uma concentração aqui de itens de indulgência de baixo preço, ou seja, é gostoso e barato, então é atrativo. Então, como a gente faz para ampliar
produtos, conceitos e categorias dos saudáveis para que a gente também possa alcançar e atingir mais pessoas. Só um dado aqui que acho que é interessante comentar, que na pandemia, né, Sandra, a gente teve um aumento de itens, por exemplo, como biscoitos, como bolacha, porque muita gente não tinha o que comer e optou em comprar bolacha, que era algo mais acessível. Né? Então, a gente teve esse momento na pandemia. Justamente, até a questão do arroz e feijão, ele diminuiu. Exato. E as pessoas com, enfim, que ficaram desempregadas, né? Porque a gente teve baixas na pandemia, elas começaram a comer justamente biscoito, macarrão. Exato, exato. É, mas tudo isso para dizer pela relação de acessibilidade que talvez os produtos de indulgência tenham. E aí, dividindo, a gente tem aqui a divisão agora por nível socioeconômico para a gente entender onde estão presentes esses produtos, dividindo aí na renda desse consumidor. Né? Então, a gente vê que no nível socioeconômico A e B, a gente tem uma alta incidência de produtos saudáveis, né? Porque são as pessoas que disponibilizam e podem pagar mais por isso. Né? Em contrapartida, a gente vê um percentual menor de indulgentes. Só que quando a gente vê para a classe C e D, os indulgentes acabam sendo representativos ou tendo um percentual maior do que esse consumidor de saudáveis. Então, fica interessante aí essa questão da percepção de preço, mas também algo que depois a gente vai discutir sobre o acesso, sobre conhecer o produto, entender de quanto isso faz bem para a nossa vida. A questão da informação, eu acho que é importante, né? Porque a classe A e B, ela tem um pouco de... E lógico, como a cesta é um pouco mais cara, eles acabam apostando um pouco mais, né? Exato, exato. Continuando... Aqui eu quis fazer uma quebra, a gente fez uma brincadeira aqui dentro da cesta que foi super interessante para a gente entender quais são essas indulgências puras e quais são essas que a gente está chamando de indulgência permissiva. Né? Então, quando a gente olha para um refrigerante zero, por exemplo, a gente entende que talvez refrigerante do que a gente escuta hoje talvez não seja tão saudável, mas será que o zero eu me permito tomar? Então, a gente tem uma parcela do que a gente está chamando aqui de indulgente que talvez a gente, inconscientemente ou não, entende que a gente pode consumir porque tem menos problemas do que quando a gente olha para uma categoria regular que a gente chama. É por isso que o crescimento também, o ano passado, das indústrias fazendo... Então, eu vou fazer um biscoito recheado, mas a parte de cima, assim, do biscoitinho... Ele é feito de aveia. É. Então tem uma mistura aí do prazer com a saudabilidade. Que exato. Aí eu me permito a fazer isso. Exato. E talvez aí são estratégias que a gente pode adotar, depois a Carol pode falar também melhor, de como eu entro nesse mercado, né? Como eu permito mostrar que talvez tenha um caminho que não seja, que seja até gostoso de consumir para que eu possa dar o próximo passo para os produtos saudáveis. Então, aqui a gente tem várias opções, como cerveja zero, a própria bolacha ou biscoito, como preferir, de recheio. A gente tem até chiclete, enfim. Tem muitas coisas que a gente já se permite consumir, mas que ainda tem uma característica de indulgência. E depois a gente olha para os saudáveis, a gente já vê um percentual maior desses que são saudáveis indulgentes. Então a gente tem alguns exemplos aqui de coisas que consideram, né, ou que o mercado trata como um saudável indulgente, como um suco, né, que a gente sabe que tem os seus tópicos aí, as próprias barrinhas que entraram bastante, mas que às vezes mistura com chocolate ou não tem tanto nutriente assim, mas que o consumidor já está permitindo consumir e que já representam aí 27% da cesta. Para finalizar, Sandra, só para fechar aqui os principais achados, a gente tem então uma busca por indulgência. A busca por indulgência é importante para o shopper, seja através de produtos essencialmente indulgentes ou saudáveis indulgentes. Sabor é fundamental, então isso que a gente falou. Não é só a cor, é quanto eu vou provar e aquilo vai ser interessante ou vai ser gostoso para eu provar. A escolha por produtos indulgentes ou saudáveis é impactada pela missão da compra. Então lembra que eu mostrei o quanto
a compra de abastecimento já tinha um peso importante para aquelas categorias de indulgentes. Mas também são importantes, ele tem um peso relevante para as compras não planejadas, que foi o que eu comentei sobre a compra por impulso. E aí, como recomendação, como a gente clusteriza, como a gente segmenta esses nossos clientes para entender quem já consome algo e que eu posso ampliar essa cesta, né? Ou quem consome algo correlato e que eu poderia aproveitar e oferecer. E a gente vai falar um pouco mais sobre isso. E também entender quem são as categorias que convivem para a gente poder trabalhar, fazer cross, fazer ações na loja que possam incentivar a maior compra desses produtos de saudáveis. Era isso. Ótimo, Bruna. Só falando um pouco do olhar feminino, né? Outro dia eu assisti um estudo da Dan Hambi falando e fazendo, na verdade, uma pesquisa para o pessoal da Ambev. Então, eles olharam que 73% das pessoas que se preocupavam com saudáveis eram mulheres. E foi então que aí eles passaram passaram esses dados para a Ambev, que eu não sei se vocês viram, tem uma nova cerveja, que é a Stella Pure Gold, enfim, que ela é de baixa caloria, não tem glúten e ela é mais leve. E essa cerveja já era uma cerveja pela Ambev, né? A Stella já era direcionada para mulheres. Mas quando eles modificaram e colocaram mais esses itens, que são os permissíveis, né, que a Bruna está trazendo, eles tiveram aí 4 vezes mais vendas no Pure Gold. Então, são esses cross, esses pensamentos que vocês têm de trazer, e o que a Rosalina está falando, da questão de reeducar e do preconceito que muita gente ainda tem. Então, você tem de tornar aquele produto agradável, é o prazer. Porque muitas vezes o natural ainda, infelizmente, pela cesta que a gente está vendo, ainda está muito ligado ao prazer. E aí, Carol, você que está aí à frente, né, como diretora do Royal Supermercados, você aí que está como influenciadora, como é que você está vendo assim, essas estratégias para esse mundo feminino, dos saudáveis, dentro do supermercado, ou mesmo, né, nas marcas que você está atuando hoje como influencer? Bem, vamos lá. Hello, people, vamos levantar aqui, que eu gosto também de andar pelo palco e falar um pouquinho em pé. Muito prazer estar aqui com vocês, meu nome é Carol Babadeira. Babadeira é um nome mais fictício, mais fantasia, mas é o pessoal que me conhece desse jeito. Nem sempre eu fui influenciadora, eu comecei como empresária dentro do negócio, sou terceira geração de uma família de donos de supermercados. Então, começou com meu avô, foi para o meu pai, e hoje em dia sou terceira geração, junto com outros primos e com irmãs dentro do negócio também. E aí, que eu sempre vim trabalhando, comecei trabalhando bem nova, com 13 anos de idade, fazendo aquele basicão, barriga no balcão, loja, empacota, caixa e por aí vai. Logo depois de um tempo, quando eu comecei a ficar um pouquinho mais velha, eu percebi que eu poderia me encaixar em alguns departamentos, comecei a fazer teste, passei para o operacional, passei por comercial, e depois de um tempo que eu fui cair dentro do marketing. Fiquei trabalhando no marketing, fazendo, né, as ações convencionais de marketing offline, que o pessoal já está acostumado a fazer, como carro de som, televisão, panfletagem. E aí começou a vir a era do digital, e nisso eu fiquei assim, digital? Que troço é esse? Né? Naquela época, digital ainda era um mistério, poucas marcas faziam. Quem fazia digital normalmente eram influenciadores e não marcas. Então, eu comecei a estudar sobre marketing digital, mesmo sem nem imaginar que eu fosse me tornar uma influenciadora muitos anos depois. Eu comecei a estudar para eu entender, porque eu sabia que se eu fizesse o digital bem feito, eu sairia na frente dos meus concorrentes, fossem eles supermercados, fossem eles donos de lojas, porque supermercado compete com farmácia, loja de produtos naturais, pet shop, padaria, açougue de bairro. A gente compete com várias categorias, com vários nichos diferentes. Então, quando eu comecei a desenvolver o marketing digital, eu comecei a perceber que o cliente, ele queria muito além de uma foto bonita, de um post bacana, de um post diferente. Ele queria conhecimento, ele queria entender do produto, ele realmente queria saber o que era aquilo que você estava vendendo. E aí, o pulo do gato para mim, que foi quando eu fiz a virada de chave no digital, foi quando a gente abriu uma bandeira nova de supermercado. A gente tinha o supermercado convencional, que atendia cliente ABC, mais BC, e aí a gente resolveu abrir a bandeira premium, que atendia só cliente de classe A.
E aí essa bandeira se chama Emporio Royale. E qual que era o nosso grande diferencial nessa bandeira? Cadastrar produtos diferentes. Foi aí que a gente começou a correr atrás de marcas de produtos saudáveis, produtos naturais, produtos de pet shop, produtos de linhas de cabelo de marcas diferentes, para a gente poder cadastrar no nosso negócio. Investimos, abrimos a loja, fizemos conceito, fizemos tudo. Chegou na hora de vender, o que que começou a acontecer? Os produtos, principalmente os saudáveis, começaram a vencer na ponta de gôndola. E eu sabia que aquilo ali não estava vencendo porque o produto era ruim. Porque todos os produtos que a gente cadastrava, a gente fazia uma escolha muito minuciosa daquilo que a gente queria na nossa prateleira. Mas por conta disso, eu falei, olha, eu acho que na verdade o cliente, ele não sabe o que que a gente está vendendo. Ele não tem conhecimento, não sabe o que que é isso. Vamos ensinar isso para ele? Bora. Foi aí que eu comecei no digital e sem aparecer, sem mostrar o meu rosto, eu comecei a divulgar os produtos que a gente vendia dentro do mercado, só com a minha câmera frontal do meu celular, sem aparecer, porque na época, né, eu ainda não tinha esse jeito, eu achava que não era para mim, mas eu tinha que vender, o marketing tinha que fazer alguma coisa, porque o comercial, quando aperta, o marketing tem que resolver, né? E nisso, eu comecei a desenvolver o digital, fui fazendo, até que chegou um momento que eu falei e comecei a pensar, por que que tantas influenciadoras fazem tanto sucesso? E isso, na época, era o auge das grandes influenciadoras, que hoje em dia tem muito mais influenciadores, né? Se a gente pegar a lista, é uma das profissões mais que tem maior número de profissionais, passou advogado, para vocês terem noção. Mas, na época, eram poucos. Era Gabriela Pugliese, era esse pessoal mais da antiga, né? E nisso, eu comecei a pensar e tentar entender. Eu acho que essas meninas, elas fazem muito sucesso, por quê? Elas criam toda uma narrativa e aí vem a parte do comercial, que é a parte do produto, que é a parte que ela fala de um serviço, a parte que ela vende alguma coisa, uma marca diferente. E nisso eu falei, opa, então existe um gap aí. Se as pessoas elas querem misturar um pouco de vida pessoal com vida, com produto e aceitam vender, se a conversão das influenciadoras são tão grandes, vamos virar influenciadora. Então, foi aí que eu virei influenciadora, mais ou menos uns 4 anos atrás, que eu entrei como Carol Babadeira. Então, eu comecei, de fato, para vender o meu negócio. Eu comecei a ser influenciadora para vender os produtos que estavam vencendo, os produtos que estavam encalhados, e para fazer essa bandeira do Empório, que é a bandeira premium que a gente vendia muito produto natural, não deixar ela para trás. Porque se eu tivesse que descadastrar esses produtos, o que, que ia acontecer? O meu supermercado de bandeira premium ia virar a mesma coisa do meu outro supermercado de bandeira convencional, que vende arroz, feijão, cesta básica e tem uma margem muito menor do que uma margem de empório, uma margem de delicatessen. Então, nisso, começamos a fazer esse trabalho e logo, depois de 4 anos, né, de muito trabalho, focando muito no digital, eu comecei a separar um pouco mais os meus business e eu vi que existia uma oportunidade. E o que, que eu falo para vocês hoje? Eu sei que aqui a gente tem muito mais lojistas do que marcas nesse painel. Eu sei que a gente também tem muitos profissionais liberais, nutricionistas, o pessoal que precisa disso para vender. Às vezes a gente pensa que o mercado digital está muito saturado, mas não está saturado. Vou dar um exemplo para vocês. No meu perfil, eu estou com 870 mil seguidores. No meu perfil, quando eu pego e eu entro e eu posto uma receita de chocolate, bomba, estoura, o pessoal, curte, dá like, compartilha, dá visualização pra caramba. Quando eu posto uma receita de salada, uma receita de um produto mais saudável, o que acontece? O engajamento diminui. Mas isso é ruim? Não é ruim. Isso é bom porque existe uma oportunidade. Então, quando a gente vê uma dor, a gente tem que enxergar uma oportunidade nisso. Então, quem trabalha com digital, seja você nutricionista, seja você dono de negócio, foca em criar conteúdo, porque para investimento, a nível de investimento, isso é muito melhor, faz com que a gente consiga alcançar muito mais pessoas, sem mesmo antes de fazer tráfego, tá? Hoje em dia eu faço tráfego nos perfis da empresa, no meu perfil, mas antigamente eu não fazia, eu cresci muito no orgânico. E comparando, por exemplo, a um mercado como os Estados Unidos, que é muito mais avançado do que a gente, quando a gente fala digitalmente falando, o clique nos Estados Unidos chega a ser 7-8 vezes mais caro em tráfego pago do que no Brasil. Então, quanto mais a gente demora para fazer o digital, mais caro vai sair para a gente no futuro. Então, quem ainda não investe, quem ainda não vê oportunidade disso, acelera porque dá tempo, né? E aí, a gente fala de produto saudável, a gente vê o pessoal falando, mas os produtos não são bons, as receitas não são tão bacanas. Mas aí que eu falo, a gente tem que aprender a democratizar os produtos saudáveis e a gente tem que aprender o que o cliente quer consumir e quer comprar.
Às vezes o cliente, ele não quer comprar um iogurte vegano, mas às vezes ele está disposto a comprar um bolo com redução de açúcar. Então, o meu papel como dona de negócio, como comerciante, como empresária, não é só colocar um produto na prateleira e revender. O meu papel também é desenvolver o meu produto. Então, hoje, a minha confeitaria, a minha padaria tem produto com redução de açúcar, tem produto com... Tem produto com sem glúten, não, porque tem a nossa padaria mesmo. A gente não consegue produzir sem glúten. Mas a gente tem produto vegano, que a gente substitui o leite de vaca por leite de aveia. A gente tem vários outros produtos que a gente consegue democratizar a alimentação saudável. Ser saudável não quer dizer comer só folha, ovo e frango. Às vezes, a gente poder reduzir um pouquinho, trocar uma Coca normal por uma Coca zero, trocar um produto que tem 50 gramas de açúcar por 30 gramas de açúcar, é um passo, é um início para a gente conseguir fazer essa introdução nos nossos clientes e conseguir trazer mais pessoas para perto da gente, né? Então, o radicalismo, acredito eu, que é muito mais difícil da gente fazer essa conversão do que, de fato, pegar e começar a introduzir aos poucos. Então, quem aqui é nutricionista, trabalha com digital, quer ir para o lado de influenciadora digital, começa a vir com linguagens mais fáceis e mais práticas. Porque eu vou falar por mim, tá? Opa, tá chiando. Tá chiando aquilo, tá? Não? Então, tá chiando só no meu, tá? Então, eu como quando tô no chão de loja, eu falo para vocês... Cliente não sabe a diferença de produtos sem glúten e sem lactose. Ele acha que quando está escrito sem glúten é saudável. Gente, não é saudável. Sem glúten só não tem a farinha de trigo que é específica, entendeu? Mas não é saudável. Então a gente tem que fazer um trabalho educativo, fazer um trabalho de que a gente consiga realmente fazer com que o cliente aprenda e entenda. Porque, por exemplo, eu vi a Rosalia aqui falando, né? Na minha época, ninguém sabia o que era linhaça. Hoje em dia, todo mundo conhece a linhaça e os benefícios da linhaça. Mais ou menos, tá? Porque eu, Carol, conheço linhaça, eu sei que tem fonte de fibra, mas eu não conheço todos os benefícios. Isso porque eu trabalho dentro do negócio, só que eu tenho uma média de 24, 25 mil itens dentro da minha loja. Então, nem sempre eu consigo saber todos os produtos. Então, muitas vezes, o que parece ser óbvio pra gente, não é óbvio pro nosso cliente. Então, quando vocês forem desenvolver ponto de venda, pensa no digital, pensa em amostra grátis no ponto de venda, pensa em degustação, pensa em evento, pensa em workshop, pensa em live. A gente tem uma porção de coisas que a gente pode desenvolver ao longo desse tempo e criar essa cultura do saudável dentro do nosso negócio, sempre buscando por produtos mais acessíveis, sejam eles financeiramente falando ou sejam eles produtos mais acessíveis que eu digo. Pô, não dá para fazer um bolo sem glúten, sem lactose, sem açúcar, sem isso, mas pelo menos vamos tirar o glúten ou vamos tirar o açúcar, vamos substituir alguma coisa. Isso também é acessibilidade para o cliente. Obrigada. Eu falo rápido, né? Mas a gente pega, Carol, a gente gosta desse 220. Voltando só um pouquinho para a Bruna, né, e já que a gente também está tocando nessa questão dos negócios, Bruna, como é que você acha, por exemplo, que a indústria ela pode ajudar nos segmentos? Eu acho que tem algumas marcas aqui, né? E aí, do outro lado, tem essa questão da curadoria dos lojistas também. Como é que... Assim, a indústria pode desenvolver e ajudar a desenvolver esse segmento e, do outro lado, por essa pesquisa, eu acho que dá para também os lojistas terem ideia do que eles têm de ter dentro da loja, né? Acho que foi prudente a Carol falar sobre as oportunidades que tem no varejo, porque é muito importante essa conexão. Se você distribui, se você trabalha, se você vende seu produto através de um varejo, se aproximar, tentar fazer parcerias, entender como que vocês podem trabalhar junto para todo mundo ganhar, eu acho que é o primeiro passo de como eu trago os varejos que são parceiros para eu poder desenvolver. Porque eu queria até fazer uma observação aqui que eu falei do material, de ser mais caro. A questão não é que a gente precisa baixar o preço, porque eu entendo, talvez, que o produto tenha entrega e benefícios para isso. O desafio é como eu mostro que esse produto vale o que você está comprando. Então, essa proximidade de tentar fazer parcerias. Então, vamos pensar
Não sei se todo mundo conhece, mas tem hoje a maioria dos varejos já estão trabalhando com o que a gente chama de CRM, onde a gente conhece um pouco mais sobre esse consumidor. A gente consegue entender um pouco mais a fundo porque ele se identifica lá no momento da compra. Então, quem são esses clientes potenciais que consomem linhaça, por exemplo, para poder, num primeiro momento, enviar informação sobre o que é linhaça? Né? Depois eu posso enviar um produto, um sampling, um gift sobre o seu produto para esses clientes que são potenciais para comprar. Então, quais são as ferramentas que, em parceria com o varejo, degustação é algo, por exemplo, também super importante, porque às vezes você quebra a barreira de deixa eu provar, e quando você prova, você percebe a diferença daquilo realmente que o produto estava oferecendo. Então, esse é um dos caminhos, mas o que eu queria destacar para a indústria é a importância dessa consciência de vocês conhecem o produto, vocês sabem o benefício, nem sempre o varejo sabe, então é importante compartilhar para que o varejo entenda o produto que ele está vendendo, mas também para os consumidores, então aproveitem das redes sociais, aproveitem dos canais que vocês têm de comunicação para falar bastante a respeito do produto. O ponto de venda de vocês, seja um supermercado ou seja a própria loja, ajuda também nessa educação. Então, quando a gente começa lá a dimensionar, então aqui eu tenho produtos de linhaça. Quais são os benefícios? Como que eu posso consumir? Né? Trazendo um paralelo para que vocês entendam, a categoria de vinhos, por exemplo, já faz muito isso. Ah, o vinho branco harmoniza com o quê? Então, eu tenho um jantar hoje que eu vou fazer um peixe. O que, que eu posso recomendar? Então, tragam isso para a categoria de vocês. Como que vocês podem ajudar o consumidor a dar os primeiros passos, a poder saber mais. Coloca um QR Code, né, para entender. Então, aproveitem bastante desse momento de proximidade com o consumidor para trazer mais informações sobre essa categoria. Ótimo, Bruna. E você, Rosalina, como é que você faz a curadoria, por exemplo, dentro da sua loja? Como é que você escolhe os produtos? Porque nesses altos e baixos a gente vai aprendendo, né? E vai reeducando também. Na verdade, está escutando? Na verdade, quando o primeiro que a gente, com os anos, né, de loja, você vai conhecendo os seus clientes e eles vão buscando, porque hoje as pessoas estão buscando. Eu comparei sobre a linhaça há 16 anos atrás, é que as pessoas não sabiam, não somente os benefícios, mas não conheciam a linhaça em si, que é uma coisa muito popular hoje em dia, né? Linhaça, chia, aveia, são umas coisas muito populares. Antigamente, você ser saudável era comer aveia, não era assim? Ser saudável era comer aveia. Daí eu lembro na minha época que criaram lá uma aveia com chocolate, aveia com uva passa. Então, assim, era ser saudável era comer aveia. E hoje não, hoje é muito amplo, tem muita coisa, né? E assim, o que a gente costuma fazer? Deixar os produtos mais com um paladar melhor para que atraia. A gente faz muita degustação, né? Muita degustação. Quando a gente vai buscar, que nem aqui na feira, eu vim buscar produtos mais voltados para a linha de alérgicos. Eu vim, assim, o meu foco maior foi a linha de alérgicos. Então, eu estou provando, aonde fala zero glúten, zero leite, a gente está lá olhando, analisando. Mas primeiro eu vou, se é gostoso. A gente tem que ser feliz. Ninguém vai ser saudável para ser infeliz, né? A gente busca ser feliz. É o prazer que está lá na pesquisa. Isso. Que a Bruna está falando, uhum. Que a gente tanto busca. Isso, e o que acontece quando você busca ser feliz? O preconceito, ele já vem formulado, né? Ser saudável é ruim. Gente, parece que o povo já nasce com isso, né? Ser saudável é ruim. Então, você tem que tirar esse preconceito e você mostrar que um bolo integral de chocolate também pode ser muito gostoso. Um bolo de cenoura sem glúten. Trocar a farinha de trigo pela farinha de aveia. Então, nós, na Mais Sabor a Granel, a gente faz muito isso. Eu faço as substituições. Quando o cliente chega, a primeira coisa, assim, quando um cliente é novo, né? Ele fala assim, eu queria mudar a minha vida, eu queria aderir às coisas saudáveis. O que eu posso fazer? Você não pode mudar o seu hábito. Porque se você chegar e falar assim, não, você não pode comer isso, não pode comer aquilo, não pode comer açúcar, não pode...
você perdeu o cliente, gente. Você perdeu o cliente. Porque não vai voltar mais. Porque a pessoa, ela quer ser feliz. Quando você manda, você tira dela todos os prazeres na alimentação, porque a alimentação é prazer. Quando você vai, dia dos namorados, você vai, o que, que você programa? Vou sair jantar com meu marido. Então, tá alimentação ali. Vou reunir os amigos. O que, que você faz? Alimentação. Tudo está em volta, né? Tudo está em volta da alimentação. Então, a gente pode... assim, o padrão mais sabor a granel é fazer com que o seu dia a dia acrescentar no seu dia a dia alimentos saudáveis, né? Carol, você deixou já algumas dicas, né? Falando um pouco da questão das influenciadoras, do uso das redes sociais. Mas como é que você está ainda? Quais são as oportunidades que as pessoas têm? Porque hoje está muito em voga as coisas curtas ou não, os vídeos, enfim. Quais são as oportunidades e quais são os erros mais frequentes, né, que as pessoas acabam cometendo nas redes sociais? Porque para você crescer com esses quase 900 mil seguidores que você tem, você já passou por altos e baixos e tem muita, assim, sabe, tem muito aprendizado aí dentro, né? Como é que é essa área de saudáveis, que tem de ser desbravada ainda, e é o que você falou, a gente tem de enxergar como oportunidade, o que, que as pessoas precisam fazer? Bem, vou ficar em pé de novo. A gente tem que entender primeiro a plataforma que a gente está lidando, né? Se a gente está falando de Instagram, ou se a gente está falando de TikTok, ou se está falando de YouTube, ou se está falando de WhatsApp. Cada plataforma digital, ela se comporta de uma forma diferente. Não adianta você querer criar conteúdo de TikTok para o Instagram e Instagram para o TikTok. Não funciona. Um ou outro pode colar, mas a maioria não vai funcionar. Então, eu digo para vocês, se for para escolher um para começar, um para colocar energia, coloca energia no Instagram, porque ele é uma ferramenta muito mais madura e muito mais de venda, de conexão, de conversão, seja para você nutricionista ou seja para você um dono de negócio, tá? Então, coloca energia no Instagram e começa a entender. Hoje, os vídeos mais curtos funcionam melhor para Instagram. Curto, que eu digo 15, 20 até 30 segundos. Vídeos mais longos, que é de 1 a 2 minutos, funcionam melhor para o TikTok. Então, dependendo da narrativa que você for criar, você já sabe qual plataforma que você vai utilizar. E a vantagem é que hoje em dia é tudo em pé. Então, a forma que a gente cria um conteúdo em pé, a gente consegue replicar para outras coisas. Vamos supor, a minha lista de transmissão do meu supermercado, ela também é enviada para os clientes, os conteúdos, não todos, uns ou os outros que aparecem na rede social, porque a tela é a mesma, é tudo em pé. Então, combina, fica muito bom para o cliente, né? Eu falo que hoje, quem é a pessoa tomadora de decisão que faz a compra, de fato, que gasta dinheiro na casa? É a mulher, tá? Os homens podem falar, mas eu sei cozinhar, mas quem compra a parada, quem gasta o dinheiro é a mulher. Então, ao mesmo tempo que a mulher, ela tem o poder do dinheiro na mão para gastar, para fazer consumir, ela que vai decidir o que o marido vai comer, ela que vai decidir o que o filho vai comer, ela também é a mais influenciada. Então, as mulheres, elas são altamente influenciadas. Para e pensa, quantos influenciadores mulheres vocês seguem no Instagram? Provavelmente uns 20, 30. E quantos homens? Um número bem menor. Então, nós que somos mulheres e consumimos mais, nós nos conectamos muito mais com mulheres e elas são as responsáveis para a gente poder pegar e fazer essa conversão. Agora, falando um pouquinho de investimento aqui em influenciadora, né? Eu falo para vocês porque quando eu comecei, eu abri meu Instagram, eu tinha 320 seguidores. E quando eu comecei, eu falei, caraca, como é que eu vou fazer para crescer nisso aqui? Porque já tem tanta gente grande, cada dia vai crescendo, crescendo, crescendo mais, mas eu tenho que desenvolver um negócio. Vambora? Vambora. Influenciadora, ela serve para duas coisas: fazer branding da tua marca, que é fortalecimento de marca, imagem, mostrar que a loja existe, que a loja é séria, que o negócio realmente funciona, e o outro, trazer lead. O que é lead? Contato, gente, cliente, para tua página. Então, esse papo de que a influenciadora tem que vender, eu já contratei a influenciadora Aninha, Maria, Gabriela, gastei dinheiro e não vendeu. Influenciadora, uma ou outra pode vender para você, às vezes vende, vende. Mas quem de fato tem que vender são vocês. Já foi a época que as influenciadoras vendiam as marcas. Hoje em dia, a gente está migrando para um processo contrário. É só vocês analisarem aqui em volta.
quantos estandes que a gente tem nesse evento, nessa feira, que são estandes de influenciadoras, que elas são donas ou sócias do negócio. Então, se as influenciadoras elas estão migrando para o nosso negócio físico, se elas estão indo para a indústria, se elas estão indo montando loja, por que, que a gente também não faz o contrário? Esse foi o movimento que eu fiz, fazer o movimento contrário, sair do físico e ir para o digital. Então, isso se chama business influencer, influenciador de negócio. Todos nós temos que ser influenciadores do nosso negócio. Hoje, por exemplo, como eu já estou um pouco maior, eu trabalho com grandes marcas. Essa semana eu trabalhei com Coca, com Vigor, com marcas muito grandes a nível nacional. Mas quando eu comecei, não era assim. Quando eu tinha meus 5, 10, 15 mil seguidores, eu fazia empresas e marcas muito pequenininhas da minha cidade, do interior, disso, daquilo. Um case para vocês é o seguinte. Tinha um cara que ele me contratava, que ele tinha uma loja de esmalte de 6 metros quadrados. E mesmo ele tendo um negócio muito pequeno, ele investia em mim, né? Eu falava, cara, esse cara é ousado, né? Porra, 6 metros quadrados, o cara tá me contratando. Na época eu não cobrava nem o que eu cobro hoje, mas na época também gera um valor bacana. E ele começou a me contratar, e toda vez que eu ia lá e gravava a loja dele, eu dava dica pra ele, olha, fica de olho, quando eu for na tua loja eu gravar stories, você não fica repostando stories que eu gravei, porque a minha audiência vai clicar no teu arroba e vai querer saber o que, que você tem de produto. Então, grava stories, você, diferente, do seu jeito, vende o seu negócio, para você conseguir converter esse volume de seguidores e de leads que eu estou jogando para você. E o cara, gente, era um homem casado com uma mulher que tem uma filha que era dentista, abriu uma lojinha de esmalte, e nessa lojinha de esmalte ele começava a pegar e vender produto. Um homem vendendo produto de unha, de esmalte, conseguia vender. Hoje em dia ele já está com 5 lojas, montou um negócio, abriu mais o nicho dele, não está só em esmalte, está com perfumaria, está com creme, está com cabelo. Então ele foi o quê? Ele também se transformou num business influencer. Isso eu acredito que todos nós temos que fazer, porque o movimento natural é esse. A gente tem que aprender a vender nosso peixe e não ficar contando só com influenciadora digital para vender uma consulta nossa ou para vender um produto nosso. Influenciadora digital é branding, é volume e é lead para a gente. Mas quem de fato vende, quem tem que chegar e aparecer na tela e perder vergonha, somos nós, né? Esse movimento da internet ele é muito interessante porque, no início, todo mundo que fazia digital ficava assim, ai, mas eu tenho vergonha, não sei quem vai me zoar, não sei quem vai me zoar. Eu tenho um exemplo dentro de casa, meu marido está aqui. No início, quando eu falava para ele me ajudar, para aparecer em alguns vídeos, ele ficava assim, não, não vou aparecer, não, não vou aparecer, eu não quero, meus amigos vão me zoar, não sei quem vai me zoar, não quero, não quero. Quando ele viu que o negócio começou a criar corpo e eu comecei a trabalhar com marcas maiores e começou a ter uma visibilidade que aquilo realmente dava certo, ele falou, opa, então peraí, esse negócio está dando certo, vamos embora, vamos junto. Então, a verdade é o seguinte, quando a gente pensa que o negócio no digital a gente não quer fazer por receio do que os outros vão pensar da gente, quem a gente está com esse receio é quem nem vai comprar da gente. Quem quer comprar da gente, quem vai gastar dinheiro com a gente, pagar uma consulta nossa, comprar um produto nosso, ele está com um cartão de crédito pronto, só esperando você saber ensinar e vender para ele. Então, se você hoje ainda tem essa dúvida, saia daqui com a decisão de que você realmente vai aprender a ser um business influencer e vender o seu negócio. Então, deixa eu ver o que mais. Se eu não esqueci mais nada. Para as perguntas, cara. Para as perguntas, então é bom, já te disse que é isso. Gente, ó, aproveitem as feras que estão aqui. E assim, quem quer fazer pergunta, é só aí o pessoal passa o microfone que está aqui, o pessoal dá. Levantem a mão, alguém quer fazer pergunta aqui? Tá aqui, aqui no cantinho. Boa tarde, essa vai para a Carol. Pode falar seu nome. Meu nome é Pauli, sou de João Pessoa, estou com a marca nova de produtos saudáveis. E a gente está entrando no mercado principalmente com foco em revenda e com a intenção também de entrar em supermercados. Então, principalmente para a Carol, que tem muita experiência nessa área, hoje, quais principais pontos que você observa para uma marca nova, para você fazer a seleção, para entrar ou não na sua rede? Olha, não vou contar mentira para você. É muito difícil de entrar num supermercado quando você é uma indústria pequena, quando você está começando. Não vou fantasiar para você. É difícil pra caramba, sabe por quê?
todo mundo quer o supermercado. O supermercado é a maior gôndola, a maior prateleira que existe, né? Então, o que, que eu acredito que você tem que fazer? Primeiro, você tem que mostrar que você não quer só vender o seu produto, que você quer ser um parceiro do nosso negócio. Então, o que, que além de comprar o produto, me garante? Pô, se não vender, eu recolho tudo e te devolvo e você não precisa me pagar. Não, de repente, vamos trabalhar num formato aqui diferente, onde você consegue fazer uma margem reduzida durante os primeiros meses, para você ter um volume de exposição maior para o seu produto chamar atenção, porque se você colocar duas fileiras ali também, não vende não, porque não aparece o produto. Faz degustação, então é aquilo. Seja parceiro do supermercado e mostre que você garante o seu produto, que você sabe a qualidade, que você vai estar ali para fazer o negócio acontecer. Porque senão, cadastrar por cadastrar, para deixar mais um produto solto, vai vencer e depois o prejuízo cai para a gente. Obrigada. A outra resposta também é assim, eu acho que é uma crescente de reputação para você se diferenciar. Então, há uma linha de fazer crescer e se tornar conhecido. Lógico, pequeno, mas há muitos cases de marcas que começaram dessa forma. E que, de repente, o consumidor pede tanto que o supermercadista até é obrigado a cadastrar. Ó, o que mais tem, tá? Vários fornecedores, às vezes, começam a mandar marido, filho, sobrinho, para papagaio e periquito, ficar mandando mensagem na ouvidoria ou no, na rede social. Ai, eu quero tanto um produto que não vende no mercado. E pior que dá resultado, a gente acaba cadastrando. Então, funciona, mas tem que fazer disfarçado. Entendeu? Tem que te chamar, o povo não pode se ligar que é você, não. Mas eu acho que há uma crescente dessa de reputação e de qualidade. Qual é o seu diferencial? Então, as redes sociais hoje, elas demonstram isso. É saber quem a gente vai seguir. Se o seu produto realmente tem qualidade, ele é um produto que te dá prazer, que é gostoso, que, enfim, puxa, muita gente está comprando, ele acaba sendo visto também na ponta da gôndola. Se não é isso, né? É o que a Carol está falando, é prejuízo pro varejista. Vou dar só mais uma dica, tá? Ó, de ouro, pega então. O pulo, descobre quem é o dono, manda para casa dele. Porque tem vezes que o produto não chega pro dono, chega só no comercial e para. Descobre quem que é o dono, quem que é a filha do dono, quem que é o sobrinho do dono, sai mandando. Entendeu? E manda uns kits bonitos, não manda miseria não, manda coisa grande. Depois você entrega pra Carol no final. Alguém mais tem alguma pergunta aqui? Tem aqui. Passe o microfone aqui. É a primeira, Sandra. Aqui. Ah, tá lá. Depois eu acá. Sou meio alta pro largura do filme. Oi, tudo bem? Eu sou a Sabrina, eu sou nutricionista. Tenho uma loja de produtos naturais ali perto de Curitiba. E eu fiquei, depois da palestra da Carol, eu fiquei com uma dúvida. Eu sempre tento fazer essa coisa de mostrar como que uso os produtos. E, inclusive, eu acho que a minha loja só deu certo por causa disso. Porque eu comecei a falar, né, sobre como que funcionava, como que fazia, as receitas. E antes eu não era nutricionista. Então, hoje eu tenho aquela coisa de vender consulta e, ao mesmo tempo, ter que vender os produtos. E aquela disputa de marca. Eu não posso fazer uma ligação direta para a marca, né, ou dar problema para mim. Então, hoje, o que, que eu faço? Eu posto no meu Instagram e eu reposto a mesma coisa na página da loja, por divergência de tempo mesmo, de não conseguir fazer algo legal ao mesmo tempo nas duas, né? Como que vocês acham que isso funciona, ou como vocês fariam? Vou falar por mim. Depois que eu cresci mais no digital e eu não conseguia dar mais a devida importância e atenção no Instagram do supermercado, eu deleguei. Eu coloquei outras pessoas para fazer. Então, se você entrar hoje no Instagram do supermercado, você provavelmente vai ver minha irmã lá gravando stories, não eu. Quem tá criando conteúdo hoje é ela. Não só ela, tem outros influenciadores também de dia a dia que eu contrato para fazer essa criação de conteúdo. Mas só viver de repost, o engajamento do Instagram, ele vai só te diminuindo, porque ele entende que o repost não é uma criação de conteúdo. Então ele diminui o engajamento. Cuidado com isso. Aqui, ó. Aqui, primeiro, depois vamos lá. Oi, boa tarde. A gente só tem mais 2 minutinhos. Então Bom, a gente veio da Argentina, meu nome é Márcia. A gente tem lá uma marca de sorvete vegano, sem glúten, sem lactosa. E ao mesmo tempo, como disse a Rosalina, gostoso. Que você tem vontade de comer e tem prazer de comer, mesmo comendo uma coisa saudável. Como é o mercado de sorvete no Brasil? A gente tem picolé, sorvete em pote. E viemos na feira para conhecer como é o mercado no Brasil de sorvetes saudáveis ou um pouco mais saudáveis que os normais.
Bruna, você tem algum dado em relação a isso? Ou... Enfim. Tá, eu vou responder então. Ai, gente, sou eu, credo. Vamos lá. É, como dona de supermercado, eu vou te responder. Se você analisar e comparar com o mercado americano, o Brasil está muito, muito atrás. Porque sorvete, picolé é considerado um alimento de ticket médio mais alto. Então, público C só consome em ocasião especial. Público D também. Público que consome em ocasião de dia a dia é a galera mais classe A, que ah, jantou, vai comer um sorvete, vai comer não sei o quê. Mas a gente vê que existe um espaço, mesmo não sendo tão grande quanto nos Estados Unidos, por exemplo, na Noruega, na Europa, que é mesmo nevando, a galera tá tampando no gelato, aqui existe um mercado, eu falo por você. Inicialmente, se você pegar uns 6, 8 anos atrás, o único produto premium que você encontrava na geladeira era o Häagen-Dazs. Hoje em dia tem Ben & Jerry's, Häagen-Dazs, Bate de Latte, várias outras marcas se introduzindo e cada vez mais criando força no ponto de venda. Então é aquilo, você tendo um produto diferente, competitivo, que tem algum apelo, seja de embalagem, seja de sabor, existe sim um mercado muito interessante, mas nada comparado a um país de primeiro mundo que as pessoas têm muito mais dinheiro para gastar. Não tô desanimando, não, tá? Tô te dando um ânimo aí pra você. Não, acho que o que eu posso dizer é que o mercado hoje do Brasil, ele é formado por esses sorvetes que a gente conhece desde sempre. Tem as gelaterias que estão fazendo sucesso, mas com apelo de saudabilidade, com apelo de sem açúcar, muito pouco ainda. Não tô dizendo que não existem marcas, mas a visibilidade e a comunicação desses produtos é baixíssima. Então, quando a gente vai no supermercado, a gente já tem umas marcas como Bate de Latte já aparecendo, mas a gente tem as marcas tradicionais, né, e que não vão com esse apelo. Então, o que eu diria é que tem um mar de oportunidades, tem o desafio de espaço, porque geladeira tem um espaço maior ainda, porque no supermercado não dá para pôr várias, né, mas é, em termos de visibilidade do que eu vejo do mercado, não conheço nenhuma marca que atua com esse apelo do que você está trazendo hoje. Eu acho que vocês podem ter aí é muita oportunidade também. É, a Rosalina está falando também que atende alérgicos também, né? E essa área é onde está crescendo bastante. Última pergunta aqui. Olá, boa tarde. Meu nome é Daiane. É, eu tenho uma marca de granola artesanal, a Granoli. Tem um ano que a gente está nessa, que eu abri minha cozinha e agora a gente está com essa questão dos lojistas, né, no varejo e no atacado também. E aí, a minha maior dificuldade é nessa parte do digital também. Porque a Granoli, eu vejo que muita gente compra também pela pessoa, né, por mim, mas é, até que ponto, como é que eu devo começar a ser o business, né, influencer? Porque eu uso o meu Instagram pessoal e uso o Instagram da Granoli, tenho algumas influências, e aí eu não sei como é que, até onde eu posso mostrar minha vida pessoal e será que eu tenho que botar também no meu Instagram pessoal? Como é que eu posso fazer, se eu viro um Instagram só, mostro mais a minha vida. Entendi. Enfim. Gente, ó, sábado eu vou estar aqui em outro painel, se eu não me engano, é às 15 horas. 2h15. Então eu vou trazer um painel 100% digital aqui para vocês, que eu vou estar tirando mais dúvida ainda. Quem quiser participar, tá muito convidado. Mas vamos lá. É, começa primeiro pelo Instagram da sua marca, sem misturar tanto vida pessoal. Ou seja, pode falar de vida pessoal, sim, pode mostrar. Só você não vai mostrar assim, ah, agora eu tô fazendo meu skincare, que não tem nada a ver com o seu produto. E aí, quando você já estiver mais conhecida no Instagram da tua marca, mais pujante, já com um número de seguidores bacana, você cria o teu para você virar influenciadora dentro da sua base, porque a tendência de conversão é muito maior no Instagram pessoal do que no Instagram profissional, tá? É, começa a trabalhar, é aquilo que eu te falei, trabalhando com influenciadoras, usa o lead delas. Começou a trabalhar, ela vai postar naquele dia, então aquele dia você tem que estar cheia de stories no seu perfil. Brasileiro gosta de stories, gosta de fofoca, gosta de dia a dia, gosta de não sei o quê. E depois, entre uma fofoca ou outra, ele compra o produto, entendeu? Então, começa no Instagram da marca, devagarzinho, para você pegar o ritmo. Pegou o ritmo, cresceu? Vai para a tua. E continua contratando influenciadores. Não sei qual que é o seu orçamento para isso. Se depois você quiser aqui bater mais um papo comigo também, a gente pode falar sobre isso. Ok, obrigada. Queria agradecer a presença de todos vocês aqui. Enfim. E acho que é isso. É uma honra estar aqui na Natural Tech desse ano. Obrigada, gente.